A Camila vem com a gente ao vivo para a gente incentivar essas mulheres, Camila, valorizar essas mulheres que abrem seu próprio negócio, que são corajosas e que são um sucesso, né? Com certeza, para a gente ter uma noção da importância da participação feminina no mercado, hoje Goiás tem mais de 350 mil mulheres liderando os negócios aqui em Goiás. 35% dos empreendedores goianos são mulheres e só elas geram mais de 50 mil empregos. O Sebrae, ele tem um projeto específico, né, para o empreendedorismo feminino já há algum tempo e neste mês de março está intensificando algumas ações, oferecendo workshop, palestras, orientações de graça para quem quer começar esse negócio, para quem quer fortalecer, impulsionar seu próprio negócio. A gente está aqui com o Antônio Carlos, que é diretor superintendente do Sebrae, vai explicar um pouco mais para a gente sobre essa programação nesse mês de março, né? Ações intensificadas aí justamente para trazer essa mulher, para impulsionar esse mercado feminino, né? Bom dia para você, Antônio. Bom dia. Realmente a gente tem um papel muito importante nesse apoio ao empreendedorismo feminino e hoje, em especial, no Dia Internacional da Mulher, nós estamos aqui enfatizando todas as boas iniciativas e ações e projetos que o Sebrae promove no fortalecimento do empreendedorismo feminino, com uma série de programações que serão conduzidas durante todo este mês de março e, em especial, realmente demonstrando a participação expressiva das mulheres à frente dos empreendimentos, todo o apoio de contexto de ações, de oficinas, de palestras, de assessorias, em que nós trabalhamos diretamente a esse público, em especial no fortalecimento do empoderamento das mulheres, acima de tudo, na gestão das empresas. Se nós considerarmos que dentro desse período de pandemia que nós ainda estamos convivendo, nós constatamos por algumas pesquisas em que o Sebrae realizou, que nós ainda temos muitas mulheres que acabaram deixando as suas atividades, principalmente pela dedicação ao lar, principalmente por uma necessidade de estarem cuidando dos filhos, da família, dos idosos. A gente tem um momento agora em especial que nós estamos enxergando como uma retomada da nossa economia e a participação expressiva que as mulheres têm à frente dos empreendimentos. Por isso, o Sebrae montou uma programação ampla. Nós temos um programa que é o Programa Delas, que acima de tudo envolve todas essas mulheres para que possam se fortalecer, para que possam buscar as ferramentas necessárias para o apoio aos seus empreendimentos e, acima de tudo, certamente, se empoderarem cada vez mais nesse fortalecimento cada vez maior da mulher à frente da gestão das empresas. E como que as mulheres que estão nos acompanhando agora podem ter acesso a esses materiais? Bom, a gente tem aqui dentro do Sebrae, na nossa administração central, o nosso atendimento direto, presencial. Nós temos uma série de todos esses produtos de forma online no nosso portal www.sebraego.com.br. No nosso contato telefônico 0800 570 0800, onde todos podem estar levantando as informações. E nós convidamos a todas, a partir de amanhã nós faremos uma programação especial no nosso canal do YouTube às 19 horas, onde nós vamos enfatizar essas ações que estão sendo promovidas durante esse mês através do Papo do Empreendedor. Estaremos aqui com mulheres empreendedoras no nosso estado de Goiás que contarão a sua experiência e, acima de tudo, o apoio que estão recebendo do Sebrae para que possam cada vez mais empreender e fortalecer os seus negócios. Te agradeço muito pela sua participação, pelas suas informações. Só destacando então que o canal no YouTube do Sebrae, Sebrae Goiás, lá você vai ter acesso então a algumas palestras, workshops, orientações totalmente gratuita. Você também pode acessar o site do Sebrae, sebraego.com.br. Você também lá vai ter todos os produtos que são ofertados pelo Sebrae, né, Manu? E uma coisa muito importante, que eu inclusive estava conversando com o Antônio, é o seguinte, que hoje um dos motivos, né, que prende uma mulher num relacionamento abusivo, muitas vezes, é a dependência financeira. E ela conseguir sair disso, conseguir montar um negócio, conseguir ser empreendedora, dona de si mesma, faz com que ela consiga ter mais força, né, Manu, para conseguir sair de relacionamentos assim. Volto contigo. Obrigada, Camila. Obrigada, Antônio, pela participação. E eu quero pedir a participação das mulheres empreendedoras. Você começou o seu próprio negócio? Por que abriu o seu próprio negócio? Está feliz? Desistiu? Vai abrir mais? Está ampliando? Ou você tem vontade? Manda aqui para a gente, 982220016. Se você conseguir, tira foto aí. E quando a gente diz seu próprio negócio, pode ser aquela microempresa que você faz, quer que seja, uma bijuteria, um crochê, uma blusinha. Manda foto aí pra gente, cheia de orgulho com o seu negócio, que a gente faz questão de mostrar essas mulheres guerreiras aqui, tá bom?